hoje estamos aqui no Machado Mineiro, na propriedade rural do senhor Wagmar, onde fizemos uma parceria com a equipe Santinato Café para falar mais sobre tratos culturais, controles fitossanitários. Então a Fert Bahia, a Fert Agro vem investindo nessa região com o intuito de trazer novas informações, trazer conhecimentos, né? Uma satisfação muito enorme aqui a gente ter essa oportunidade, né, da Fert Agro poder proporcionar para nós a vinda aí para mim, de uma das pessoas que mais entende café no mundo, que é o Roberto Santinato, e o Felipe hoje, que é uma grande promessa para nós, que já está bom e com o pai que tem, vai estar trazendo muita coisa boa para a gente. Queria agradecer aos palestrantes, que foi um momento muito interessante, além disso, com a troca de saberes dos diversos produtores que aqui fizeram pra gente. A cafeicultura irrigada tem trago, né, bons resultados aí para a agricultura nacional, a cafeicultura nacional. E usar a água com inteligência e também trabalhar aí com os insumos, fertilizantes adequados, fazer um bom manejo da cafeicultura, vai sim trazer bons resultados aí pra gente na cultura. Realmente o Santinato e o Felipe, pai e filho, são pessoas diferenciadas nesse ramo e ajuda bastante, né, no nosso dia a dia na propriedade, a gestão dos projetos. Né, falaram de temas muito importantes, que são a nutrição e irrigação, e a gente sai daqui muito satisfeito, muito agradecido pelo evento. E então eles trazem as informações, novas tecnologias, as coisas que estão, né? A gente está aqui meio afastado do polo central cafeicultor. E vem umas palestras desse gabarito, ela só enriquece, né? E também ele leva a boa impressão que nós vamos deixar, nossos cafeicultores aqui, vamos deixar a boa impressão que ele vai levar para o resto do Brasil, né? Porque esse pessoal, eles são a sumidade que tem na cafeicultura brasileira. Somar. A gente quer somar e agradecer. Porque precisamos de mais eventos como esse. O evento foi muito bom. Teve uma participação muito grande. Produtores de Taiobeiras vieram, os meus clientes. Produtores de Berizal, produtores de Rio Pardo, produtores da região toda estiveram aqui. Então, um evento grandioso que a gente espera até mais. Estamos com a Santinato Café fazendo pesquisa nas regiões. Começou com a região nossa de Barra do Choça, que é uma região que vem sofrendo terríveis crises hídricas e com muitos problemas de nematóides. Então lá nós estamos desenvolvendo um trabalho onde estamos avaliando 38 variedades de café, dentre as quais iremos analisar tolerância a nematóide ou resistência até a foma, e principalmente a seca, ou ao manejo de um menor índice de água para cada fase fenológica do cafeeiro. Então, tem lá a metade da área irrigada e a metade sequeiro. Desde que esse irrigado, iremos analisar uma lâmina de 50%, uma lâmina de 25% e uma lâmina de 10%. Com fé em Deus e muito trabalho, iremos conseguir informações suficientes para a gente voltar a alavancar a cafeicultura nesta região. Depois desse projeto, com o Santinato Cafés, a gente está começando a fazer também campos experimentais aqui na região de Machado Mineiro e Taiobeiras.